A mãe estava cozinhando, preparando o almoço, e nesse momento o adolescente aproveitou que ela estava de costas e desferiu o primeiro golpe da arma de chumbinho, né? O tiro da arma de chumbinho ali no pescoço dela, na nuca. Nesse momento a mãe virou e deu um grito, né? Meu filho, você me matou. E aí, segundo relatos, ela teria ido ainda para cima dele tentar segurá-lo. Mas aí ele pegou a faca que ele tinha escondido ali ao lado da arma de chumbinho e golpeou ela por diversas vezes no pescoço. Nesse momento, ela caiu e ele, para certificar de que ele tinha finalizado ali e ela realmente estava morta, quando ela estava ali agonizando, ele pegou a pedra e desferiu umas pedradas mesmo na cabeça da mãe. Olha, de acordo com as informações policiais, esse adolescente vivia com a mãe, de 39 anos de idade, o padrasto e uma irmã menor de 3 anos de idade. Esse menor chegou a dizer aos militares de que a mãe proibiu ele até mesmo de participar de um programa do primeiro emprego. O que deixou ele extremamente revoltado, indignado, foi o fato dela ter retirado o acesso dele ao celular e também ao computador e proibindo ele até mesmo de trabalhar. Ele disse que já não suportava mais essa situação. Esse adolescente, extremamente frio, disse aos policiais que chegaram na residência que ele já não suportava mais viver em conflitos com a própria mãe. A mãe sempre reprimia esse adolescente. Ele chegou a dizer que ela chegou a agredir ele na última sexta-feira, arremessando contra ele uma garrafa. E essas discussões, esses desentendimentos se arrastaram durante o fim de semana. Na sexta-feira agora, eles tiveram um problema por conta de uma escova de dente. Então, de sexta-feira para hoje, eles tiveram muitos conflitos, né? E hoje, então, nessa sexta-feira, devido a esse problema, ele relatou que ela tinha pegado um computador dele, que ele estava usando para estudar, e guardou, não permitindo mais ele fazer o uso. E hoje ela jogou essa informação na cara dele, que ele não tinha computador nem celular para estudar. E isso aí foi a gota d'água para ele ter essa reação. Então ela estava de costa, na casa tinha uma espingarda de pressão, ele de posse dela efetuou um tiro na nuca dela, ela se feriu e virou para ele falando, né, meu filho, você me matou, e partiu para cima dele. Ele já tinha guardado uma faca no sofá, pegou essa faca e partiu para cima da mãe. Isso é palavras dele. Pegou, atingiu ela no pescoço, algumas vezes ela na defesa segurou a faca quebrou. Nisso ele continuou agredindo ela com murros, né? E tal, até que ela caiu e ele tacou a cabeça dela no chão com muita força, né? Na vontade de matá-la. E ela ainda reagindo, e nisso ele viu a pedra que escorava a porta do quarto dele, pegou essa pedra e ali ele desferiu vários golpes na cabeça dela até, infelizmente, matá-la. O adolescente em conflito com a lei foi apreendido pelo ato infracional análogo ao crime de homicídio com a qualificadora de feminicídio, trazido para a primeira central de flagrantes de Águas Lindas, onde foi devidamente apresentado à delegada de plantão. Em algum momento ele externou arrependimento? Ele estava bastante frio quando ele falava e, assim, ao ser questionado sobre o arrependimento, ele disse que agora não. A delegada agora vai pedir o auto de apreensão desse menor em conflito com a lei em internação, para que ele possa responder pelos seus atos, recolhido, internado à disposição da justiça.